Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje eu vim ensinar a vocês, para quem quer fazer slime e não tem ativador, só tem bicarbonato, aí dá um bololofo porque não tem água boricada. Galera, esse negócio que eu tô ensinando aqui pra vocês, que esse negócio vai ter nome depois, ele já foi testado e dá super certo. Deixa sua slime muito boa. E Digley, pra quem quer também. Fica muito bom. Bom, eu já pus os ingredientes aqui. Foi água e bicarbonato. E já vai deixando o seu like, se inscrevendo no canal, por favor, gente. Eu queria bater pelo menos 20 inscritos e depois continuar. Mas tem uns inscritos aí que eles se desinscrevem, eles não são fiéis. E eu fico muito triste com isso, mas eu peço muito obrigado e amo muito vocês também, que se inscreveram e até hoje são inscritos do meu canal. Que eu sei quem é alguns, mas eu não vou citar nomes. E eu vou ensinar aqui. Você vai dissolver uma colherzinha e meia de bicarbonato na água normal. Pode ser água filtrada ou água da pia. Você vai botar o seu ouvido aqui assim, ó. E você vai escutar. Aí vai fazer uns barulhinhos assim, ó. Como se tivesse, assim, fervendo. Mas você tem que botar o ouvido, senão não dá pra escutar. Até parar de fazer esses barulhinhos, você não vai parar de botar bicarbonato de sódio, galera. Eu só troquei o saquinho porque o outro tava curado. Você vai botar e dá muito certo. Eu gostei muito do resultado e eu faço isso toda vez que o meu ativador acaba. Você vai fazer também até ele ficar branco, olha. Vê se vocês conseguem ver. Tá branquinho. Aí tá parecendo cor de cola, mas aqui tá um pouco transparente. Você tem que ficar mexendo até você sentir que só tem água aqui. Aí você vai precisar usar um copo que tenha isso aqui, olha, assim. Pra você poder botar no potinho. Galera, eu tenho esse potinho de água boricada porque eu já tive. Ele tá bastante sujo porque eu pinto não. Eu uso tinta pra colorir minhas slimes. Aí ele fica sujo, olha, de roxo, amarelo e tal. Ele fica sujo de um monte de coisa, porque sabe quando você tá fazendo slime, quer pegar o ativador porque ainda não ativou? Então, eu pego com a mão suja. Então, olha, se você deixar parado, fica transparente e fica lá no fundo, muito ativador. Então, você tem que ficar mexendo até isso tudo dissolver na água, não aparecer mais. Tem que ficar mexendo e a água ficar branca. Foca, meninas. Tem aquelas... Galera, não se esqueça de deixar o seu like, por favor. Eu queria bater pelo menos uma metinha de like. Vamos uma metinha um pouquinho mais alta. Será que vocês conseguem bater 20 likes? E ter mais visualizações, galera. Compartilha o meu vídeo para quem tá assistindo, porque às vezes só tem 2 visualizações. Como é que pode? Eu queria ser o Baby Shark, porque teve mais de bilhões de visualizações. Se você ainda não viu, vai lá no canal bota Baby Shark, aí você vai ver 2 crianças. Galera, eu não fico assistindo isso, é porque eu tava tão famoso que eu me interessei. Aí cliquei pra ver o que era, né? Sabe, queria bater um papo aqui com vocês, galera. A slime ficou super boa, olha. Eu testei agora. Vocês estão vendo que tá meio branco aqui? Olha na ponta do lápis. Sabe, galera, isso é lápis velho, tá? Não é novo não, não uso lápis novo de escola não. Olha, você brinca com ela ainda fica assim. Aí depois se você soltar ela fica mole. Mas se você mexer não vai grudar. Fica muito legal. É água normal, água pura.
e bicarbonato de sódio. É só pra quem tem, tá, galera? Mas eu não tô falando que vocês não podem assistir esse vídeo só porque não tem. Esse vídeo é para todo mundo, é livre. Então, galera, eu vou fazer parte 2. Mentira, que eu sei que vocês ficam tudo ansiosos. Então, eu vou deixar parado pra ver o que acontece. Se vai ficar transparente ou não. Galera, já tô começando a ver. Quando vocês verem que tá assim, olha. Aqui, ó. Não é muito não, galera, tá? É porque eu tô mostrando de perto, aí parece que é muito. Olha, se eu virar assim, vai ficar muito assim, ó. Vocês estão vendo que começou a ficar transparente? Quando você vê que ficou assim, bem branco, você vai começar a dissolver. Devagar, tá, galera? Senão cai tudo onde não deve. Concentração total aqui. Caraca. Ainda bem que eu fiz um pouco de caquinha. Aí lá no fundo vai ficar cheio, olha, galera. Vocês vão tentar raspar um pouquinho de lá do fundo. Vão tentar trazer pra cá. Ó, vou botar a luz lá pra você ver se você... Mentira, galera, senão vocês não vão conseguir ver. Aí, galera, pra quem ainda fica pensando assim, qual é a música preferida dela? A minha música preferida é a nova da Pocahontas que lançou. Aquela assim, deixa eu te lembrar que eu não sou obrigada a nada, ninguém manda nessa raba. É essa, galera. E pra quem não sabe minha cor preferida, quem disse que menina não pode gostar de azul? Então, essa é minha cor preferida. Eu adoro o azul. É super bonito. E também pra vocês meninas que também gostam só de rosa, vocês também podem se acostumar com o azul. Galera, e também se você estiver fazendo isso, nunca esqueça de botar a tampinha. Já aconteceu esse acidente comigo. Agora vocês vão sacudir. De quando eu fui botar, abriu, essa tampinha não tava aqui, que ela sai, ó. Essa tampinha, ela sai. Eu botei, virou isso daqui, olha, galera. Eu ganhei o ativador no dia, tava aqui. Eu virei, chegou até aqui. Galera, eu fiquei apavoradíssima. Então, acabou, né? Acabou a experiência. Se você gostou, já vai deixando o seu like, se inscrevendo no canal aqui embaixo. E ativando o sininho das notificações pra me ajudar, galera. Por favor, me ajudem a chegar até os 20 inscritos, pelo menos. O meu sonho inteirinho é chegar até 1 milhão. 1 milhão, galera. 1 milhão de seres que clicaram no dedo aqui no canal, meu Deus, por favor. Quero chegar até 1 milhão. Então, galera, se você gostou, deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações. Um beijo, até o próximo vídeo. Tchau! Esse é seu ativador.